Duval, eu queria que você falasse um pouquinho, antes de nós falarmos do que nós estamos vivendo hoje, eu queria que você falasse um pouquinho sobre você, a sua carreira. Porque, veja bem, por que eu falo isso? Porque 90% ou 99%, quando o camarada dupla, ou seja o solo, ou seja o trio, ele vai se apresentar, ele não vai para outro tipo de coisa, somente para apresentar. Aí o camarada chega para mim, como várias vezes, e fala assim: porra, Moreno, eu não estou entendendo. O camarada vai lá cantar, canta uma hora e meia, mas a gente não fica sabendo da vida do camarada. O que que é a vida do camarada? A história. Então ele está no corre-corre no dia a dia para ganhar seu dinheirinho, pagar suas contas, seus carnês, enfim, e não dá tempo. Eu gosto, por exemplo, você pode estar percebendo que ele não está com violão. Não, a gente não vai falar de música hoje aqui, aliás, Olha, de vamos música. falar, mas não vamos usar. Não, não vamos usar isso. E tem lá no final uma história muito bonita que ele tem. Hoje ele está com Aladim, né? Dupla Isso, Duval e Aladim. isso, isso. Então é o seguinte, eu queria que você falasse para quem está nos ouvindo pelo canal, um Então, pouquinho da história lá de trás, lá de Goiás. Edilson, você sabe que para esse monte de coisa, as redes sociais ajudaram bastante, né? Porque cantar, todo mundo sabe que você canta. Você vai na televisão mostrar o seu trabalho, todo mundo sabe que o seu trabalho é esse. Agora, o povo, a rede social te dá essa oportunidade de você falar da sua vida, seu Isso. trabalho, de onde você veio, como você começou. Porque, curiosamente, o povo só acha que o artista vive depois que ele faz sucesso, que ele toma conhecimento da existência. Mas não sabe de onde ele veio, o que ele estava fazendo até chegar aqui, até chegar a estrutura do seu caminho. Não sabe de onde veio, se ele veio da roça, se ele veio da cidade, se é filho de rico, se é filho de pobre. E as redes sociais estão dando essa oportunidade. A gente tem feito muitos programas de podcasts aí pelas redes sociais, e a gente está tendo essa oportunidade de contar, de falar, inclusive o Aladim. Sim. Né, que teve a separação com o Alan há muito tempo e voltou. Foram 28 anos de carreira, né? O Alan e Aladim, agora ele está comigo, né? Nós estamos com esse projeto junto aí, Durval e Aladim, o melhor do modão. E ele tem que dar uma explicação, né? Porque os entrevistadores quer saber, mas por que o Alan e Aladim separou 20 anos, 28 anos, teve 28 anos e separava, voltava. Aí o Aladim também teve uma parceria com o DJ Maluco. Isso. Então, as redes sociais nos dá essa oportunidade de esclarecer muitas coisas que as pessoas não têm ideia do porquê acontece. Deixa eu...